parte de intensive care team e tempo no qual a metade abandona na arte para botar o trabalho como long arts sabe me sati um ar inalto botar participar de discussão então me não mach de bruga detalhes de caso para mim de como ele mano tem botar opgenomen capa sí su parto sí su me não sabe de seita pouco me não estava visitando de seita pouco um como eu visava é parto tu maluga no hospital sim per mano tem interdar de intensive care não sei ela depois de complicação ela agora ela vai sim o doutor está com a si isso me dá como de informação não sabe da que é mama nota da legal of ou de família ou de bebê que era atrás não sei mino mino tinture dado na dia certo ou pico tu agora bisa a outro bem te quer mais prudente para lá que a autoridade se dá problema de legalidade ou ilegalidade nessa tua instância não concerni lo qual tu cumpre no hospital e ora escudimas, etc., para não jogar tudo com ele. E outra parte, da parte de inspeção, porque era nós mesmos no hospital e inspeção no tempo e no espaço para não pôr assim. E, by the way, sabe que está onde era a zona, porque o amigo que é uma inspeção ativa na rua, agora nós temos uma inspeção off dele, mas sempre uma mesa, porque está relativamente limitada, limitada em recursos, não somente placa, mas também em human resources. Inspeção nova, que está operando para janeiro de 2017, também tem mais recursos e mais gente e também está proativo. Então, quer dizer, também tem um cambio de pensamento também de profissional. Posso ser honesto, sim, é verdade, sim. O papel ainda é impressão, tá? Como está para mim, não sabe, mas tem uma impressão, até ser a mim, tá? Que, já, é igual, como doutor, muito quase autógrafo. Lo qual non dovrà, però se ti hai impresso, posso dire. O più costa passa e tu sei un attente. Non l'ho visto che dopo che falta un'inspezione più forte, ora un collega l'inspezione è tardi, tarda, posso dire, da tanto, non mi sa, da tanto sciobolti, da tanto gente ti fa sciobolti, e non ti vai più lì. Ma ti avrei tutte le quantità aggregate l'impressione che, già, è da free for all, lo qual è notato. Anche believe sì, nós pensamos em inspeção, em um caso específico que está andando, então ele faz pelo para o nosso espaço, para nós fazer nosso trabalho devidamente e para respeitar o defunto, e passou um mês no tempo para defender seu mês de um acordo para publicar sua cona arriba média. O hospital começa a investigar na mesa, afinal um que horror entregar da natureza de si. Não necessariamente, um que horror está vindo de diferente ângulo. Depende de caso, sempre um cliente, mês ou sua família, mais de entregar aquilo. Always. Whatever que está. Que tem razão ou não, sempre vou entregar aquilo. Tem caso não, e se te pergunta se caso que você quer portar um caso assim, que porta assim erg, e é erg e varia. E pode estar erg medicamente, e pode estar erg passou, e tem um caso assim lamentável, ou assim não roubi. Essa peso su trans, o vestir mesmo pode decidir se não, então lá vai investigar o caso. Ou com especialista mesmo, se não, me quer cobrir mim mesmo, me dá a hipocrisia lamentável, me mesmo pedir inspeção, me dá melte, inspeção de investigar. Ou se chega a ouvir a inspeção, o nosso está pensando, pero é o que não pode, nos pode decidir de 5 tinha que entregar dias de investigação. É um diferente caminho que nós buscamos. E eu falo, ama pedir para a sua investigação. Posso imitar ele o PR. Quanto tempo de estar normalmente uma investigação assim? Uma investigação pode estar a alguma luna, pode estar a 3 ou 6 lunas, mas está dependendo. E uma como tipo hospital, sabe assim mais investigação? Sim, sim, sim. Vários. Não há com nada que publicada ainda. E não estou com uma publicada tampouco. Posso dizer, ouvi e bebe com dado privado. Mas não se vou ver. Mas já tem repercussão da medota? Na Roma? Mas há pouco. Tem algum caso assim, não? Porque eu levo que está tendo com um toque, está tendo, não é um número, mas está tendo especialista com a perda de título para via de caso. E a multa, e a corte, cobrando multa, prejuízo. Seguro, multa saca aí e tem com essa perda, como isso, permisso para trás. Para estar com a conta passa zoom, pessoal, não há mais percepção de que o PIB viaja, ora com o pai. Bom e boa percepção significa que a pessoa não se percebe trabalho. Mas eu tenho que sempre analisar o que é bom.
e a verdade se falta agora se de verdade e o bipiara e peleira um tim entre vamos dizer profissional e não profissional da base de comunicação o bipiara quase 90% of mais de tu problema que tem que eu tenho não tá que eu não de enhout médico a maioria besta passou algo vai mal de comunicação ou não tá de comunicação então é né vraving não tá bem bem então se lastimamente comunicação o bipiara tem problema ou você tem um curso para melhorar seguro não seguro passou então ainda do vergonha se botou em um hospital com um raio pequeno de comunicação, passou se tal um co e fala ah mas ainda me comprei de mais um pouco mais, tá comunicado se faz que se eu comunicar com o cliente, posso como é bem mais com 50% de minha sabedoria de boa pessoa, só me deve ser boa, mas eu rabio com ele, tá tão com se tão bem esse caminho mi non posso nada se vuoi notare una mia informazione, però a metà segna tecnica non compa che hanno buona confianza, posso dire confianza è importante. Poi in apri. Corretto, quindi era buono donare tutte le informazioni che mi mette per mi porre un dato back. Quindi è lavoro di un doctor, di un nurse, anche tanto dipende hobby di comunicazione. A roba ti ti ancora cuta sia un tiki difficile sì, è un challenge un tiki magari, dopo non sta un país multicultural, então não está se uso de, como se chama, professions não de diferentes países, então nós não tem echt um bom integração programa, nós não tem curso não especificamente, ou aqui no hospital na basta aí acabar, então na verplexi cursos para papiamento espanhol etc, para toque infelizmente com a linguagem tem um mínimo comunicação, é outro como pode ser também, então na letra hospital de treino então só não tem que ridículo portar, você sabe sempre que vai ter um hotel, não, queremos a visita belif com esse bobinho, verplicar tu a ir do nosso hospital de treino, e botar tudo de piada também botar a dona, riba no hospital, então se for reparar com cada vez, mas você está o teste, Patrick tu a cada vez Patrick te score negativo, na dado momento a gente precisa você que vou notar passo com a cultura de meu negócio, só até bom slack. No qual também está sendo algo bem duro, pero para se lotar aí que nem hospital não é hospital tem para dar um bom serviço no cliente secundário me quer para me trazer dona no hospital tem um bom também, pero é não importa se nem que comitê overprotect trazer dona tem custo de qualidade de cliente se aí tá algo como este caminho bom não está cooperando bom que é pensamento aí, então está um cambio positivo essa de bom também un focus más en el aspecto de calidad también, claro, defendiendo el letrado, pero todo un poco open también para decir, ok, de verdad, no sin responsabilidad también. No te dice, este cambio me quiere más importante. El manejo del hospital debería un poco más mejor. Rafa, tú sé que tiene un poco de challenge para decir con ella, pero me quiere bellejar el trato de hospitalidad, un aspecto que falta ainda atención. Senhor ministro, mas vamos dar aqui para tempo que passa conosco de hora aqui na nossa sim, a trobe hobby. Seguro iba é parte de diabético, para também riba que ter é local da passa de nos moda de viva, para também é trato com maneira nos tebisa, cuta hobby indispensável. Um dia a foto nós também chega na porta de um doctor e nós que tem garantia que seita é melhor com nos ponha riba nos isso. Assinado. Mas vamos dar aqui na Petra, no nome de Petra, dá aqui também.